Olá, pessoal do Rio Grande do Sul, alerta para rajadas de vento de forte intensidade nas próximas 48 horas. Temos aqui o modelo americano, que é o mais tranquilo no momento, indicando rajadas de 67 em algumas cidades do Rio Grande do Sul, São Borja com 62, Tupanciretã 61, Uruguaiana com 55, Alegrete 55. Já são rajadas de moderada a forte intensidade. Porto Alegre com rajadas moderadas de 47 km por hora. Caxias do Sul com 50 km por hora. Vacaria com 55 km por hora. Vamos agora para o modelo europeu. O modelo europeu ele indica as maiores rajadas no norte do estado. Três Passos com rajadas de 73 km por hora. Aí já é ventos de forte intensidade. Erechim 78, Passo Fundo 63, Vacaria com 60, Caxias do Sul 58, Tupanciretã com 65, Santa Maria 54, Porto Alegre com 50. E o mais agressivo, o modelo alemão. O modelo alemão ele indica rajadas de até 86, 87 perto da fronteira com a Argentina. São Borja com 75, 75 Alegrete, rajadas de forte intensidade. Porto Alegre com 60, Imbé com 57, Caxias do Sul 52, Vacaria com 59. Começando aqui com o modelo europeu, já indicando no domingo, rajadas de até 65 km por hora em Tupanciretã, na madrugada deste domingo. Porto Alegre já pode ter rajadas de 46, Caxias do Sul 54, Imbé 58. 9 da manhã, rajadas de 53 lá em Erechim. 3 da tarde do domingo, rajadas de 53 em Tupanciretã, 45 Caxias do Sul, Porto Alegre com 31. Na segunda-feira, Tupanciretã, na madrugada de segunda, com rajadas de 59, Porto Alegre 44. Às 6 da manhã de segunda, Três Passos com rajadas de 73 km por hora, Erechim na manhã de segunda com 78, Porto Alegre 36. 6 da noite de segunda, rajadas aí entre 40 e 50, madrugada de terça as rajadas diminuem. O modelo americano também indica rajadas de forte intensidade em alguns locais. 6 da manhã, São Borja com 60 km por hora. 9 da manhã, Passo Fundo com 59, Vacaria 51, Caxias do Sul 47. Domingo, 9 da noite do domingo, rajadas de 50 em Uruguaiana, 48 em Alegrete, 3 da madrugada, 48 Uruguaiana, 48 Alegrete, 51 São Borja. 6 da manhã, 41 em Porto Alegre. Meio-dia, as rajadas já começam a diminuir. E o modelo alemão também indica rajadas de forte intensidade. Alegrete com 69, Uruguaiana 53, São Borja 57, Porto Alegre com rajadas de 60, 9 da manhã 52 km por hora em Três Passos, Erechim com rajadas de 60 km por hora. Madrugada de segunda, rajadas de 55 em Porto Alegre, Erechim com 64, 9 da manhã, Vacaria com 42. Segunda-feira da tarde, rajadas de 40 a 50 km por hora. Então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui e até a próxima.